Cadê meu cara? Caralho, os caras ficam desviando o tiro aqui, mano. Vem cá, mano. Vai lá. Caramba, cara. Quase impossível acertar os caras aqui, ué. Tá, chegamos no local pelo menos. Nossa senhora. Vou coletar essas armas aqui, granada. Acho que é isso. Ah, vamos subir. Chegamos. Above the falls. You have to help them. They don't know what they found. Can you take us there, love? Sorry, love. Love? I'm going back. I barely made it out alive. Listen to me. We've been monitoring Rosenthal's work. He was excavating a statue in the jungle. Only it's not a statue.
It started transmitting a signal. It led us to a structure in the mountain. Rosenthal thinks it's evidence of a dead civilization. We're not so sure. I think we woke it up. You may not have much time. Get Rosenthal's team out of here and secure this island. Whatever this thing is, you can't let the Koreans have it. I hate to break this up, but you've got trouble inbound. Part of an armored division is headed your way. You'd better get out of there fast. You take care of those tanks, Nomad. I'll get our little spy to a safe extraction point. Heads up, Nomad. We've got a KPA armored division heading this way. You've got to take that out before I can extract the civilian. Ah, tem que destruir então os tanques de guerra. Get him! Cadê? Tá aqui. Caramba! O cara voou, meu irmão. Vou achar mais míssil. Deixa eu procurar míssil. Aqui. Cadê o tanque? Para carregar a bateria aqui. Aí lá. Cadê meu míssil, velho? Beleza, então é só seguir pra lá então agora. Vambora. Esse psycho,
I'm en route to the extraction point with the hostage in tow. Copy, Psycho. Report in when she's safely extracted. Demora muito pra carregar, né, velho? Essa bateria aí, velho. Checkpoint encontrado. Tá tempo de subir ali então. Foi mal, galera. Tá pra lá? Pra cá, né? Ei, acabou a pilha. Ô, pilha fraca. Ah, o 2. Eu gostava mais do 2 que a bateria durava mais. Ah, então... Ah, tá. Tem que ir pro local do que o próprio te marcou. Beleza, vamos lá. Embaixo? Putz, tem cara aqui, velho. Nossa, que tanto. Tá me mocar aqui só, velho. I'm on my way. Cara, meu amigo? Jesus, I think I found Badalski. Whatever took out Aztec and Gesture must have gone to him too. Keep moving, Nomad. We've still got 3 more hostages out there. Let's hope they're in better shape than this one. Look alert, Nomad. There's a KPA patrol headed your way. Parece que tem uma patrulha vindo no meu, ao meu encontro. Uma galera ali. A bateria encher. Eu fui, hein? Tem uma galera ali atrás de mim. Carrega a bateria, caralho.
Vou marotar todo mundo, filho. Você é louco? Acabou a pilha. Próximo. Eu fui. Caralho, escorreguei. É pra lá então, meu objetivo. To the excavation site is through these caves. Let's move out. Got you, Six. The hostage was CIA. You knew, didn't you? I'd have told you earlier if I thought it made a difference. The CIA have been tracking Rosenthal for years. What do they want with an archaeologist? His team discovered evidence of advanced technologies that predate man. We need to know what they found and why the Koreans are so determined to hide it. Understood. Okay, objective completed. The situation's FUBAR. I still can't reach JSOC on the secure channel. Must be another jammer. We need to find it and take it out. Until then, we're on our own. The highlighted area of the map is about 3 clicks up this valley. The sooner we are off this rock, the better. Ok, o Prophet foi capturado. Come in, Prophet! Come in! Damn it! Disable North Korean GPS jamming station. Prophet is MIA. I repeat, Prophet is MIA. I've got two men down and something. Cara, já me viram, mano. Tomar banho, viu? I'm gonna pull you out of there, son. Sit tight and I'll get a bird down there to you ASAP. Negative, sir. I can still complete. I've got intel on Rosenthal's location. Engaged. He's being held at an excavation site somewhere near a Korean military base. I'm going after him. Moving out. But our GPS system's being jammed. We can provide no tactical support at this time. If you can locate and disable the jammer, I'll run a satellite scan of the area and see if we can locate that excavation site. Copy, Major. Much appreciated. Tá, temos que ativar o GPS da James Station, North Korea. Ok. Tá na corridinha aí, mano. Ai, caralho, tá acabando a bateria. Deu. Trocar a mira. Consigo pegar uns caras de longe. What? Que aconteceu ali, velho? A barreira invisível.
Barreira invisível. Peguei barreira invisível. Ah, mano, tá pegando tiro nessa merda, mano. What the fuck? Olha isso. Eu vou morrer, já era. Carrega, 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 carrega. Vou vazar. Carrega. Falou. Carrega aí, bateria. Vixe, tem dois, mano. Aí fodeu, hein? Tinha que pegar o de lá primeiro, né? Deixa eu matar. Como é que os caras me viram ali, velho? Cara, parece que dropou do meu lado, mano. Tem um cara bem do lado aqui. Peraí, pode tentar me encontrar. Falou pra vocês. Tá atirando em quem, mano? Vocês estão loucos? Ih, caralho, me vira, hein? O lance de Chris é esse, mano. Você vai... vai passando pelos caras sem eles verem você. Tem um cara aqui pra frente. E assim a gente vai vazando. O objetivo é aqui. Tem um cara aqui, velho. Precisa achar ele. Tem dois, na verdade. Cadê o cara, velho? O cara tá camufladaço, mano. Acho que por aqui dá pra subir lá, ó. Será que sobe aqui? Sobe.
um sniper ali. Trocar a mira aqui. Tanto Militar Base e Gator Intelligence. Ok. Beleza. Os caras paradinho, mano.